que é isso? Vem pra cá, deixa eu dar uma olhada. Ei, você podia me passar o manual? Tá logo aí embaixo. Eu achei que eu tava com ele. Você é gay? Só. O Tchê sabia? Sim, sabia. Isso é errado. Nick, me escuta. Não, isso é muito errado. Um homem pode imaginar coisas falsas, mas ele só pode entender o que é de verdade. Porque essa é a natureza do ser humano. Nick, eu amava o seu irmão. E ele a mim. Não. Ele ia te contar a verdade. Não. Vai, para não. Com isso. Nick, para com isso. Você é uma má influência. Meu pai tava certo. Você é uma má influência. Nick, me escuta. Você é um mentiroso e um traidor. Você passa mais tempo comigo porque eu pareço com o Chess? Eu te deixo excitado ou coisa parecida? Nick, para! Por que ele não me disse? Ele ia, mas... ficava sempre adiando. Chess queria sumir, mas... ele não queria te magoar. E fez bem! Aquele hipócrita... mentiroso... aberração! Só que ele se escondia pra te proteger e porque te amava. Porque você também não é um cara normal. Olha que se dane normal, e você também. Eu, má influência? Se você não fosse tão carente, Chas teria entrado no carro comigo e estava vivo até hoje. Sou gay. E daí? Isso é um crime? Quer saber? Nós nunca demos as mãos em público. Por quê? Por causa de pessoas como você e sua família homofóbica. Acha que eu amava? Não. Eu o amava. E você nem mesmo o conhecia.